filosófica. Tá, deixa eu perguntar um negócio. Aqui é pra Marina. Eu já te atropelei. Faz tempo que ela perguntou, vou perguntar pra você. Ó, quem quer o seu raciocínio desenvolvido o mais depressa possível, que estude muitas horas, aí sente o desenvolvimento do raciocínio. Porque fica mais ligado à energia racional. A energia do primeiro mundo, o mundo racional. Do que ligado a essas duas energias do chão. E ligado à energia racional, passa a ver as coisas racionais. Pergunta, fala-se muito nas coisas racionais. Acontecer quando elas acontecerem. Quando elas vão acontecer. E os estudantes ficaram fazendo contagens na expectativa. Seria o caso de estar esperando todos se aprontarem? E o que são? Eu tô achando que eu não entendi nada. Bom, ela quer saber o seguinte, resumindo tudo que eu entendi aqui. Ela quer saber se, as coisas racionais estão acontecendo, não está esperando apenas os estudantes ficarem todos na mesma linha, no mesmo patamar? Não? Chegou a hora, acontece, é pronto. Não tem mais atrapalhação, não tem mais dificuldade. Tá. Não está esperando ninguém. Então, não tem nada, não está esperando nada aqui do eletromagnético. Uma coisa que anda a ver com a outra. Só racional. Hora certa, os cuidados não acontecer. Racional. Nem a natureza é racional. Mesmo assim, ninguém vai ficar no mesmo patamar igualzinho. Ele está dizendo que não depende de nada. O que um sabe, todos passam a castanha para o João. A Rosa mandou passar a castanha para o João. Castanha? Vou reparar. E é viagem. Isso é castanha, castanha de caju? Eu achei que era um pouco depressivo, eu achei que era para depressão. Mas é castanha do caju ou do castanho? É caju, caju. É caju. João. É toda castanha de viagra natural. Mas é para homem ou para mulher? Não, viagra é para homem. Você não respondeu? É para homem, né? É para mulher, outra coisa. Para mulher, o que, que é viagra? Mulher é outro departamento. É outro departamento. Mas fala aí, dá uma dica. O que, que é bom para mulher? Viagra. Ah, senhor João, hoje eu estava lendo na réplica, no primeiro, e tem uma hora em que o racional está explicando a origem dos habitantes do vácuo, que ali, pelo que eu entendi, é a origem dos habitantes do astral inferior. Aí ele cita. Ele faz uma mistura. É, ele faz uma mistura, mas aí, como a gente já está relendo, a gente já começa a ver se eu separei direito isso. Ele diz que o foco de luz foi se juntando lá, os racionais foram perdendo. E aí lá no início, quando não estava ainda muito quente, o fluido que saía do sol, que ia para goma e resina, começou a dar origem aos monstrinhos, né? É o que ele diz lá. Aí, como isso foi no início, quando o sol começou a ficar uma bola, ficar mais quente e tudo, começou a dar origem depois aos irracionais, que deve ter sido lá pela 15ª eternidade, pelo que eu estou juntando. E aí ele fala que, com isso, para que mais tarde não continuasse a dar origem ao animal racional, é que vieram outros acompanhando, e aí que ele fala da origem dos habitantes do astral inferior, né? Assim, eles perderam tudo e ficaram só ligados ao eletromagnético. E aí, como se uma bateria que perdesse a carga e ficasse só ligada, só o... É isso, né? É, sim. Ainda é bom, rapaz, ficar separando. É, porque ele começou a jogar, porque senão a pessoa confunde tudo, né? É, no fim, aí ele termina falando até de Exu. Exatamente. É? É que então, que você, quando começa a ler de novo e se separando os pontos, você começa a ver... Então, teve... Vê se eu entendi isso. Da leva que veio desses que acompanharam, que ele diz que para mais tarde da casa animal racional, aí eu faço a seguinte pergunta. Aí veio esses que perderam os virtudes todas e se ligou no campo eletromagnético, que deu origem ao astral inferior hoje, e teve mais uns tantos
E só na 17ª, mais ou menos, é que começaram a gerar um animal racional para continuar. Porque aí o soja não podia mais gerar, porque ele já estava só gerando irracional. Depois da 15ª. Aí a pergunta é, se ele diz que lá depois da 10ª, esses que se materializaram hoje, que estão na nossa cabeça, são esses que deram origem a gente, que é animal racional, da 17ª para cá, aqueles primeiros que o sol, enquanto não estava quente, deu, com o seu fluido, foi em cima da bomba e resina e gerou os monstrinhos, aqueles animais racionais que derivaram dos monstrinhos, monstrões, mastodontes e tudo, que chegou até a 17ª, eles eram animais racionais diferentes de nós hoje? Sim, porque eles foram os primeiros. Ali, aqueles que se extinguiram, em cima da planilha, em cima da piscina, esse que deu causa é o animal racional. Ele nascia com privilégio do raciocínio. Esse que se extinguiu em cima da planilha está vivendo. Lá no início. Aí, esses que viraram monstrinho. Monstrinho, monstrenga, foi melhorando. Monstrodonta, até selvagem, assim, esse foi o primeiro. Agora, e quando esses começaram a ter filho, quem entrou na jogada foi um pouco que não se extinguiu. Que veio acompanhando a deformação, mas não se extinguiu. Mas que também não era, que não virou depois a história inferior também, não? Não, não. Foi antes ainda desse mesmo? Então, os habitantes do VAC, o VAC é antes do espaço. Sim. Isso aqui é, no caso, o astral inferior. Sim. O habitante do astral superior, ele só perdeu um pouquinho, só ele ficava lá para cima. Nem fala. É. Aí entra o astral superior. Aí vem os planetas, tudo se derrota. Astral inferior, aí que começa o astral terra. Aí é o espaço. Sim. Então hoje. Hoje. Mas no início não tinha os habitantes do espaço. Aí aqueles que extinguiram em cima da planície da resina, esse deu causa ao animal racional, essa classe. Sim. Aí eles foram monstrinho, monstro, aí eles começaram a botar ovo, monstro, na fase de monstro. Ele botava ovo, mas não vingava porque faltava monstro. E esses que não se extinguiram, um pouquinho que não se extinguiram, é que foi servir de máquina do raciocínio para os filhos desses. O ovo sozinho não dá muito vingado. É. Agora, os de hoje, não. Os de hoje é uma turma que veio acompanhando a deformação. Depois, muito depois. Ele só entrou aí no rosário da vida. A 17ª para frente. Lá para frente. Então, ainda bem que você está sentado. Mas essa colocação, esse animal racional diferente, ele não chegou... fala muito para não confundir. Pois é, por isso que eu estou perguntando. Esse animal racional que veio transformando monstrinho, monstrões, selvagem monstro, bicho racional, ele, quando chegou na fase lá, que já estava do alfabeto astrológico, do astral superior, aquele primeiro, ele, a conformação física dele era semelhante a essa nossa de hoje, ou não, era outra completamente diferente? Há milhões de anos atrás, os seres, ainda não é esses. Há milhões de anos atrás, os seres eram diferentes de hoje. Daqui um milhão de anos para frente, é diferente de hoje. Ele tem essa diferença. Sim. Então, o monstrinho, o animal racional, é diferente de nós. Aí passou um tempão, aí entrou a fase rosada da vida. Quando iniciou esse, já era diferente desse. Sim, mas não, quando esse, porque eu queria entender, que na primeira fase, quando chegou e receberam o alfabeto astrológico do astral superior, e eles seguiram, aqueles que seguiram aquele alfabeto, voltaram. Quando eles chegaram nesse ponto, perto de se extinguir, 17ª eternidade ali próximo, dessa primeira leva, fisicamente eles não eram que nem a gente, que tinha cabeça, braço, pé, sim, e assim. Sim, era mais diferente. Tinha as mesmas coisas nossas, mas diferente. Sim. Inclusive os ovos. Hein? Os ovos também? Sim, diferente. Tudo diferente. Ah, tá. Mas essa estrutura de cabeça, de braço, sim, é isso. Aquela primeira fase que chegou animal, racional mesmo ali, tinha isso, só que pela deformação ser muito menos deformada do que hoje,
estrutura dele ser maior, de tamanho e tudo, né? Muito maior, grande, muito diferente. Hoje, à vista daqueles, nós estamos aqui. Porque hoje, no máximo, a altura é metros, 2 metros, no máximo. Mas não, ele não tem, 1,40m, 1,50m, 1,70m, média, né? É, 1,70m, 1,70m. E naquele tempo era muito maior. 10 metros? Ah, 10 metros. Só o monstrinho tinha 15 metros. Você tinha... Quando ele cresceu, ficou maior mesmo. Depois reduzindo para selvagem monstro. Como não existia prédio, hoje a gente vê um prédio enorme, um edifício enorme. E naquela época era muito maior do que isso. Você vê aquele monte de gente, tudo grandão, andando. Como não tinha comparação com nada, achava que era o normal. Normal, né? Porque você não estava... Hoje em dia tem a cidade com os prédios, aí nós somos pequenos em relação aos prédios. Dá para fazer a comparação. Para eles era como se fosse... E naquela época era muito maior. E esse que ele diz que é o alfabeto astrológico, que eles olhavam para a palma da mão dele, quer dizer, não tem nada a ver com esses riscos que a gente vê hoje, que é de segundo. Era esse outro aí, tipo de informação. Esse daqui, eu fui pela natureza, não tem nada a ver. Sim. Aí esse aqui servia para mostrar a pessoa, as coisas que a pessoa ia ter. Tudo isso aqui, um controle da natureza. Mas com base naquele que ela fez esse, a natureza. E naquela época, quando esses primeiros que tivessem na palma da mão, esse não, esse era do astral superior. Mas era também que nem risquinho que tinha 39 hoje, né? Mas só que era nem a mão. Ah, sim, a mão era, sim, claro, proporcional a isso. Mas eles sabiam entender, olhar para os risquinhos deles e sabiam o que eles tinham que fazer. Já vinha assim de natureza com aquele dom de ler isso aqui. Natural. Uma coisa que vinha natural. Aí vinha assim. Agora que por causa disso. Aí o entendimento era diferente. Porque era um entendimento bem natural. Entendimento que só era mesmo para sair daqui. Como foram muitos que saíram do mundo racional, não ia nem para aqui. Porque a deformação é mais rápida. Ah, tá. Por isso que passou logo esses primeiros mesmo, primeiros primitivos ali, daqui a pouco, quando quiseram reproduzir, já não era mais só o fluido do sol. Aí já tinha que ir para o habitante que estava os primeiros que acompanhavam. Então existiram aqueles primeiros primitivos, aqueles primeiros que o sol jogou o fluido em cima de goma e resina, e dali mesmo ele nasceu como um monstrinho. Aqueles primeiros. É por isso que, como não tem comparação para fazer, não pode falar nem muita coisa. Aqueles primeiros, e início de tudo isso aí. E todos teve a primeira chance. E o pai, cuidadosamente, ele vinha alertando lá no mundo racional, por exemplo, todos fizeram uso da liberdade. Então a liberdade é um dom. Tem que existir a liberdade lá no mundo racional. Porque é através da liberdade que os habitantes saem do mundo racional, vai para o segundo mundo, terceiro mundo, acima do mundo racional. Então tem que existir essa liberdade. Né? Se não existia essa liberdade, ninguém saía do mundo racional. Então tem que existir a liberdade. É como aqui na matéria. Se não existia a vontade é o estimulante do corpo. Você sem vontade, você não faz nada. Você não sai para nada. Então tem que existir a vontade. E lá no mundo racional tem que existir a liberdade. Por isso não tem proibição de nada. Às vezes a gente pergunta, mas o racional superior não podia evitar isso? Cuidadosamente, ele foi evitando, chamando a atenção. Porque ele vê que eles têm que existir a liberdade. Depois de pronto, aí vai para o segundo mundo e terceiro mundo, porque a vida é essa, acima do racional. Só que em vez dele ir para o segundo mundo, terceiro mundo, eles foram para o lado da planície. Aí o pai já ficou de olho neles. Aí, cuidadosamente, foi chamando a atenção para ele sair de lá, da planície, e ir para lá. Mas não proibindo, porque tem que existir a liberdade.
por isso que aconteceu. Aí, cuidadosamente, ele veio chamando a atenção. Aí, eles não davam embora. Aí, ficaram em cima da planície. Daqui a pouco, resolveram progredir em cima da planície. E eles chamaram a atenção, cuidadosamente. Quer dizer, que só quem podia progredir naquela planície era o racional superior, que ali daquela planície ele faria um habitat dos habitantes. Tem que existir isso aí, porque senão, é igual a nós, se não existir a vontade, você não faz nada. Você fica vegetando. Quer dizer, tem que existir. Lá quem pode progredir a planície assim, nesse sentido, é o racional superior, que aí ele tem poder para isso, de modificar ela para fazer sim. Corpo de agora, com tudo isso aqui voltar, água, terra, acabar o mundo, o ser humano, acabar isso aqui, fechar esse vácuo, aí nunca mais vai acontecer, porque a vida é lá. Não é. Agora nós estamos na deformação. Deformação é tudo passa por isso. Sim. Aí às vezes diz, ah, mas o racional superior, ele tem poder. Só, era só tirar eles de lá. Igual nós. Você está comparando com você. Sim. Aí daí, guri, o guri está mexendo aqui, não quer, você pega um pau, bate nele, põe para dentro, fecha a porta. Não é nada assim. É lá. Lá não é assim. Tá. Por isso que lá não tem proibição de nada. Não, porque todos são puros, limpos. Já são os donos da liberdade, são os filhos. Então, por essa razão, você não precisaria. Então, necessariamente, não haveria essa necessidade, vamos dizer, essa redundância que eu estou dizendo, de existir essa deformação. Não. Isso aqui não, não era nem para existir assim. Não havia necessidade de existir isso aqui. Se isso aqui fosse um mundo programado, assim, feito, igual o segundo mundo, o terceiro mundo, que é de pureza, era um mundo de pureza. E ninguém precisava de nada. Porque você estava no seu estado natural. Ninguém morria, todo mundo era perfeito. Sim, porque que acontece? Um dia que eu estava lendo o livro, eu estava querendo entender. Que quando o senhor já disse também, a gente sabe pelo livro, que o racional superior, como é que ele poderia criar um mundo, ser perfeito, criar um mundo imperfeito, vamos dizer. Aí eu estudando, eu tive uma ideia, não sei se é isso, que eu posso me perguntar, se lá no racional, o racional superior pega e cria pela planície, não estava pronto, mas ele apronta ela e dá vida a um habitante do mundo racional para ele seguir adiante nos outros mundos superiores, assim como você já falou também em outros vídeos, o racional superior, caso eles não obedecessem ao meu chamado de atenção e fosse ficar na planície, tentar progredir como eu, passar um superior progredo aquilo ali, aí eu criei um projeto, uma deformação, caso acontecesse. Aí eu olhei assim, mas como é que ele vai projetar uma coisa imperfeita? Aí o que eu achei? Eu achei que fosse isso, que eu perguntava. Ele projetou uma perfeição de lapidação, ou seja, um mundo perfeitamente lapidável. Passa o nosso superior. E é o alimento máximo. A gente só vai saber ter quando estiver lá. Quando você for um habitante do mundo racional lá, você vai saber tudo do racional superior. Quem é ele? O que ele faz com os habitantes? Vai lá. Então, como ele faz a vida pura e perfeita, só faz vida pura e perfeita, ele fez um progresso de vida para a própria deformação fazer essa vida que tivesse condições de entendimento. Quando a gente iria passar por várias transformações. Quando a gente se ligar no campo eletromagnético, a gente vai conseguir isso. Ver sim, como foi só lá. Se ligando esse energia, entendimento. Se ligando à energia racional, isso, né? Tem se te ligando no eletromagnético, se ligando à energia racional. Vai ver e vai entender. Como você disse, sem precisar explicar. Sem precisar ninguém explicar. Porque a energia racional é pureza. Que um sabe, todo sabe. Está ligado à pureza, mas não entende muito da pureza. Como também o Sr. João Mussolini fala bastante, né? Que a leucemia, o câncer, a AIDS não precisava existir. Porque a matéria, por si mesma, ela se destrói, né? É, sim. Porque está fora do seu estado.
Aí, por que a natureza criou? Fora do seu estado natural, é a mesma questão. É isso que eu estou falando. Por que a natureza criou a doença, então? Não precisava, né? Porque é uma forma. A natureza foi feita, quer dizer, os habitantes não racionais, são da liberdade, tem o tal, isso aqui e tal, aí formou a natureza. A piadista da resina formou duas energias, essa duas energias enorme, viva, passou a comandar as sete partes. Ele ficou sendo a natureza, ela ficou comandando, botando ordem. E a e assim foi. Lapidando. Criou essas outras coisas para lapidar. Mas seria um caso extremo, né? De cobrança, né? Cobrança de sim, porque aí ela. Existe uma forma de cobrar. Não, não cobrança. Mas tem as durabilidades de vida. Porque não é nem questão de cobrança que fala lá. É questão também que temia dela mesmo da própria destruição da matéria que chegou no final. Ele não está falando como cobrança. Tudo tem, sem. Sem mexer, ela vai transformando, é. Vai mudando, está fora. Pois é, aí o que eu digo, eu perguntei, eu falei, que seria, ele criou um mundo de perfeição na lapidação, ou seja, um mundo na qual tudo, literalmente, sem escapar nada, tudo se lapida. É porque, no nosso conceito aqui que a gente tem de matéria, a gente acha que o que a gente quer? Normalmente, a gente, como bicho que é, a gente não quer lapidar. Então, a gente acha que lapidar é uma coisa que dói e que é errado. Esse é o nosso conceito. Mas, se olhar pelo lado racional, de que você está fora do seu mundo do olho natural, você tem que se transformar para retornar ao mundo de novo, da qual você era, e o racional teria criado um projeto, um mundo de perfeição em termos de lapidação, ou seja, tudo, o menor que seja, lapida. Por exemplo, é isso que o racional superior sabia que a planície foi se deformando. Ele sabia, como sabe, o final dessa transformação. E a 22ª eternidade. E lá na 22ª eternidade, está descendo, o racional está lá em cima. Está descendo. Então, a 22ª eternidade é o retorno. Tudo através da transformação. Aí ele criou uma vida que tivesse condições de entendimento e depois de bem melhorado, tinha uma condição de evitar de ir até a 22ª eternidade, e ao voltar por aqui. Aí ele foi preparado para a fase racional. Agora, se ele deixasse, todo mundo ia voltar, mas assim, através das transformações. Até voltava. Quer dizer, se ele não quisesse mexer em nada, deixava. Para mim, você descendo com eles. Ele se transformando. Até chegar a 22ª eternidade, voltar. Daqui a pouco estava todo mundo lá. Ah, então ele criou então a máquina que é. Já que vai fazer isso, ele cortou o caminho. Ele cortar o caminho. Sim. Dar condições para essa vida. Tem entendimento e voltar antes, porque são sete eternidades, não tem pausa. E agora nós passamos por 14 eternidades. Sim. Em cima da Terra, veja bem, em cima da Terra. O animal. Agora descendo, 21 eternidades. Descendo é os degraus, o último degrau, 21 eternidades. Mas em cima da Terra, 14 eternidades. Então ainda falta 7 eternidades para chegar na 22ª eternidade. Então ele encurtou, preparando o ser humano para o ser humano ter condições de se entender e vir. Ele mesmo, que tudo é Deus, trazer, contar o que aconteceu, a origem da humanidade e as mensagens. Aí a pessoa se conhecia e tinha condições de voltar. E enquanto a pessoa está lendo, se conhecendo, a energia que veio acompanhando a informação tem condições de se desmaterializar, sabe? Com um aparelho vivo. Aí quando ela desmaterializa com um aparelho vivo, ela toma forma corpórea, ganha força e volta no mundo racional. E o aparelho fica em condições de. Está ligado daqui da Terra, ligado no nacional. Quando chegar a hora de transformar, porque tem que transformar, em vez de descer de
braço para continuar, é normal. No fechando o primeiro da obra, a gente faz uma contagem no finalzinho, eu diria que ele diz assim uma frase, se o senhor já respondeu, até hoje eu não vi isso, por isso que estou perguntando. A soma real de 3 mais 2 é igual a 5. Aí ele fala dos fascículos, que é o extrato. Mas o que, que ele botou ali? O que, que é soma real de 3 mais 2 é igual a 5? É, porque aqui a gente precisa a prova e a comprovação. E a cultura racional faz tudo isso. Porque o livro Universo desse Campo, esse é o maior livro de texto de escola, é esse. O livro Universo desse Campo. Então, no livro Universo desse Campo, ele mostra tudo. Além da prova e da comprovação, além disso. Por isso que ele fala assim. Por prova e a comprovação. Ele descobriu 3 e 2 igual a 5, que é a soma. É só, é como ele podia ter dito, 2 mais 1 é igual a 3, ou 3 e 2 e 5 tem alguma coisa a ver? Não, está mostrando a prova. Porque aqui, o ser humano, além de provar e comprovar, ainda tem a jurisprudência. Né? Mas provar e comprovar ainda tem mais prova. Por isso que a cultura racional mostra tudo isso. Quando a gente chega lá no 3, 303, história, o pai fala, veja como é a cultura racional. Mata a pobre e mostra o pau. Aí ele fala, mostra a casca do pau, mostra a folha do pau, mostra a semente do pau, mostra a raiz do pau que é a causa do pau. Sim. Quer dizer, provando e comprovando, isso é a cultura. Então ele podia ter escrito ali 3, como se fosse 2 mais 1 igual a 3, igual a 1 maior. Pensei que o 3 e o 5 tivesse a ver com alguma coisa. É o que a gente faz aqui. Ah, tá, ele pegou uma conta. É que eu achei que esse 5 tinha a ver alguma coisa com 3 ou com 2 ali, que é isso que ele bota, a soma real de 3 mais 2 é igual a 5. Aí ele fala, o fascículo são o extrato do conhecimento. Agora, quando ele fala em réplica, que é a prova da escrituração da obra, e a tréplica, é a comprovação da obra e da réplica. Quer dizer, o senhor consegue me dar um exemplo? Para mim, às vezes, fica difícil entender a diferença entre prova e comprovação. É a prova da salvação. Tanto é que quando entra primeiro do histórico, o pai fala que o mundo racional veio provar e comprovar a salvação da humanidade. Primeiro do histórico. Ele fala que o mundo racional, com sua presença, na madrugada de 16 de junho de 1970, comprovou e comprovou a salvação de todos. Porque terminou a parte básica, que é a obra reta breve. Aí deu as provas e as comprovações, comprovando as composições dos livros, as 21 composições do livro do Universo desse Campo. O mundo racional provando a salvação de todos. E parabenizando o seu Manuel, né, que passou pela primeira parte, que é a parte básica do conhecimento. Entrando em outro período de complementação, que é o histórico. Aí é a prova e a comprovação do mundo racional. Provando para São Manuel também. A presença dele, do mundo racional aqui na Terra. É que essa prova é o que, no caso, os habitantes parecem que nessa hora apareceram vários habitantes do mundo racional. Lá no retiro, né? Era 1h20 da manhã, quando está escrito no livro, né? Aí eu digo assim, porque é que às vezes você olha assim, uma coisa eu estou provando que A mais B é igual a C. E aí, depois, como é que eu comprovo de novo? Vou comprovar seria uma prova da prova? Sim, é comprovando a salvação do povo pela população. Como se o Manuel Vitor, obra reta, primeira, 21 composição, aí veio a comprovação do mundo racional, provando a salvação. Ah, pela presença dos habitantes do mundo racional. Forma física. Sim. Até São Manuel I foi ter que receber as provas, seu João? Aí São Manuel vindo, porque São Manuel é um habitante do mundo racional. Pois é, mas ele teve que receber as provas.
Mas como ele saiu do mundo racional, ele passou por uma transformação. Aí perde a noção. Mas nessa época ele já não estava ligado? Já sim, estava ligado, mas está como um ser humano na Terra. Precisa ver alguma coisa também. Por isso que ele teve essa prova. Apesar de estar recebendo as mensagens do racional superior já há muito tempo. E é a salvação. Então, ainda, como, ainda materializado, ele precisou presenciar. Sim, e também uma animação, animando ele. Então não é errado. Na hora que ele me falava, eu penso que chega, né? Para com isso aqui tudo. Fiquei embora, né? Mas não estava ainda, tinha completado sua missão. É como o senhor falou anteriormente, né? Não dá para voltar. Então não é errado a gente querer ter as provas, querer ver. Então quando ele fez isso. Só me lembro o seguinte: se ele quer ver, ele vê. Pois é, mas porque eu já falei que eu quero ver, o pessoal fica me criticando por causa disso. E eu falei assim: não, eu quero ver. Toda a consagração que falta foi depois da treta que teve com o Jato dos Habitantes, ou foi isso foi bem antes? Não. A consagração é outra coisa. Isso é para nós, como animal, não é para nós. Não, mas no livro, se olhar uma pela memória, diz que ele ficou rodeado pelos habitantes do mundo racional, pelo mundo sagrado. Mas ali você tem que ver que o Cavaleiro da Concórdia não foi feito só por ele. Ah, sim, foi feito por outra pessoa, por um pensador. Sim, que escreveu o que. Então, com base nas histórias que o povo falava, ele escrevia. Sim. O pensamento que é diferente. Aí então, quando tem que ser Manel, quando houve esse acontecimento. É, isso é uma forma de se dizer assim, como ele estava materializado, embora ligado ao racional superior e tudo, é como se ele, nessa hora, esse acontecimento, materializasse e que cumprisse a materialização de como nós, por exemplo, como a máquina falou, a gente como animal, a gente pede o quê? Uma prova, uma comprovação daquilo que estamos lendo, daquilo que estamos estudando, né? Então aí, no caso, esse evento está na matéria, o seu Manel viu, parece que outras pessoas naquela época também viram, que estava presente na hora, como algo que provasse, olha, está vendo? O mundo racional existe, os habitantes do mundo racional existem, está citado na obra, na época e na treva, e esse acontecimento é a prova e a comprovação de tudo que está sendo escrito. Então, aqui, quando você se materializou, deu a prova para o animal, como o senhor disse, não só para ser maneiro, mas para o animal racional, da prova e comprovação de toda a obra que estava escrita. Era isso? Sim. Então, o conhecimento é assim. Ah, agora. A gente pensa, isso aí é natural, a gente tem uma prova. Ah, queria ver alguma coisa, nunca vi nada. Pois é, porque eu falo. A minha animal. Mas você já viu, pai? É, eu já vi isso, mas a gente vai para você ter ânimo, para você ter ânimo, entendeu? Porque tem hora que você precisa de ânimo. Precisa de vigor, aí quando você vê, você fica empolgado, você renova as energias da gente. É uma coisa impressionante, mas é uma coisa que tem influência. E estimula, que a gente vive de estímulo. No 21 da obra, o Racional Superior diz que atingimos primeiro a ligação com os espíritos, que é o astral inferior, depois a ligação com o astral superior, para depois atingirmos a ligação com o mundo racional. Aquela ligação que isso, vamos dizer assim, da 17ª para cá, por exemplo, vamos nem falar para trás. Quando o animal racional começou a se ligar primeiro aos espíritos naquela época, que eram os Exus e tudo, quando ele cita que fala depois do astral superior, ele não está dizendo que é aqueles anos quando seu Manel fundou aquele espírito da classificação de 1928. Até 35, que houve essa ligação com o astral superior, ou teve anteriormente uma outra ligação com o astral superior? Aí o astral superior vinha fazer, e a vez que lá mesmo já fazia. O astral superior não. Vinha mesmo, ficava lá. Porque o astral superior, quando ele fala aqui, tem o primeiro contato com os espíritos, que tinha 1935 para trás. Sim, esse de hoje é uma diretora. Sim, está
povo. Guarda, o mas só orientação. Agora contar, viver o astral. Sim, então aquele período, de 1975 para trás. É a fase do espiritismo. Sim, a fase do espiritismo, que ele fala da evolução que se ligava primeiro aos habitantes do astral inferior. Ele está falando aqui as coisas. Você entende? Como hoje, está escutando lá para trás, mas hoje você vê que está aí os espíritos, aí é tudo simples, mas é tudo. Só fazendo as coisas boas, né? Entender que é a parte elétrica. Vai entender o que é espírito. Então é esse contato ali. De fazer o bem. Eu queria entender o seguinte, porque se existia ser humano ou animal astral, esse contato ele não chegava a ser direto, era sempre indireto, passando pelo antes de 35 para trás, olha só, antes de 35 para trás, o ser humano, né, o animal racional, ele veio com esse contato que ele fez com os espíritos, que era. Ele chegava a ter contato com um habitante direto do astral inferior ou sempre tinha que passar pelo estupro da companhia de Deus? Tinha que passar pelo estupro. Tá, então aí quando passou para chegar no astral superior, aí foi o astral superior que ia passar a iluminação. Não, ele passou. Quem tinha contato com o astral superior era só seu anel. Ah, então essa fase, como ele fala isso, foi só aqueles anos que seu anel ficou de 28 a 35 ligado no astral superior e aí. Como a ligação, hoje a ligação é astral inferior, astral superior, no relacional, aí mostra a ligação. Ah. Sempre comparando ele. Feliz ano novo. A última vez que a Tânia veio, ele falou assim, Tânia, feliz
mesma coisa. Realista. Cidade
universal e grandeza. É duas definições. E essa definição tem isso dos artigos mais claros? As palavras, quando estava formando os astrólogos, eles antigos, eles viviam estudando nome para empregar nas coisas. Aí eles iam criando aquelas palavras, rica, enriquecendo as palavras. Aí era orientado para fazer isso. Aí eles copiando as palavras. Então, na realidade, eles foram lembrados pelo Deus na Terra natureza, desta forma. Natal. É porque a natureza é uma grande cidade, é um grande comando. A natureza é duas energias que comandam as sete partes. Essa é a natureza. É uma cosmopolita. É a natureza. Duas energias. Então, aí tem as palavras. Orientado, mas naquela época eles iam criando as palavras e pegando nas coisas. Os primeiros organizadores, o alfabeto, os números, a matemática, o pai falou isso aí lá em 139. 139? É. Esses profetas, astrólogos, os organizadores, eles iam criando palavras. E a palavra morte? Muitas organizações racionais transportando energia. Essa eu achei bonita. Terra. É. Eu não sei nem. Não. Transformação energética racional. É. Água. Alimento gerador universal do animal. Não, mas tem um outro negócio. Tá certo. Água então é o quê? Alimento gerador universal animal. Animal. Que nem a palavra Bíblia, né? Só. Desde origem limpa. Bíblia. Bicho lapidado, bicho lapidado, dor do animal. Bicho bravo lapidando animal. Bicho bravo lapidando animal. Mas essa. Bravo. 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 Vamos lá para Zé. Estrela, mano, estrela. Ai, não sei, eu sei planetas. Planejando não se conhecer. Estrelas, o que é estrelas mesmo? Esses seres têm resíduos próprios. Não. Tem resíduos alimento animal. Alimento animal. Ah, é. Sete na mensagem. Ah, eu só falei a mensagem. Sete na música. Eu falei que era sete, só não complementei. Eu perdi estrelas, era estrelas. Então vamos ver se eu ver se eu lembro dessa música. Caiu. Ótimo. Música muito boa, bonita. Eu lembro de muita música assim, linda mesmo, assim, de um jeito, mas o nome dela que não. Mas é uma música bem inventada, que é importante. Eu gostei disso. Não, viu, Márcio? Lembrou da música. É. Agora vamos para a música 8. É. Música 8. Nome dela é Fascinação. Nome dela é Fascinação. Vamos ficar uma novela casada. Casada, né? Vamos ver a da Globo, um tantinho. Não, tá.
SBT também teve uma novela que tocou ela. Tem várias novelas. Na Record também teve uma. Era com ela, com o Paulo Gracindo na época. É. Uma novela. É, 75 ali. É mais ou menos isso. 1975. Era um ser. Já tinha nascido, Marco? Já. Já era. Eu já sou meia de mim. Eu sou meia. Busca outro. Dois toques só e já me deu. Aí todo mundo foi pro.
o alojamento. Sempre eu gostava de ir pro Lucre, porque eles ficavam lá brigando e procurando. Eles me mandavam, porque eu era o contrário deles. Eu só via eles quando eu vim embora. Quando chegava, eu vim embora. Porque eu acordava cedo e dormia. A hora que eu estava ali, eu estava chegando para dormir. Eles ficavam lá nas festas, na casa. Aí eu ia cedo, colaborava, aí eu dormia cedo, acordava cedo, pegava o bebê. Aí ele chegava, aí era bem dormindo. Então quando eu ia dormir, tinha muito picão para me escolher. Eu escolhia qualquer um e dormia. Aí eu, como eu levantava cedo, pegava o bebê ali. Quando ele chegava, ele sabia que eu dormia na cama dele. Aí eles iam dormir. Eu terminava de ler, eu ia lá para o pasto tomar café e ia colaborar. Quando eu vinha para almoçar, ele estava levantando. Então era sempre assim. E aí por isso o senhor passava os dias das festas lá. É, só que ninguém lia. Eles não liam não. Quando eles pegavam no livro para ler, para ligar, coitado, isso aí não pode ler nada. Cansado como está. Ah, eles pegavam no livro, ué. Dormia. E aí o senhor já tinha lido cedo, né? Já tinha lido cedo. E o senhor colaborava em que na época no retiro? Lá no hotel. Ficava ali no hotel, servindo lá. Sim. Gostava de ficar servindo. Lá do Porfírio, professor Porfírio. Sim. E às vezes era Pedro, que ele também era colaborar lá junto comigo. Servia comida, Pedro, né? Pedro só quebrava a copa. Ele já lavava nos pratos, aquele pouco a copa. Aí varria lá e pegava. Aí a gente servia, quando pegava os copos, colocava lá e ele lavando. Ficava servindo. Assim é a colaboração. E Pedro lava. Aí Pedro era para lavar prato, copo. Mas era só em vez de um prato. E o senhor se lembra que o Juarez colaborava lá naquela época? Juarez? Não sei como o Juarez ia. O Ronaldo subia e ia lá pra cima com a locutor, né? Falando. Ah, locutor. Juarez, nem sei, não lembro não. O que ele ia falar. O senhor colaborou com uma vez na padaria? Não, era só no hotel. Só no hotel mesmo ali, né? De pão, né? É, mas ali, subindo aquele cafezinho de pão, ele dava uma golada no café. Eu sei de que era, por isso que eu pergunto. Só tomava café. E o senhor costumava acordar mais ou menos lá pelas cadeiras, pelas 2:30, 3 horas, né? 3 horas. 5 para as 3 era quando eu levantava. Eu ia ler, ficava ali. Quando eu estava terminando de ler, era a hora que ele estava chegando. Eles iam colaborar e depois ia dançar, ia coisa, né? Aí quando eles vinham para dormir, aí eu comia o livro. Aí ia tomar café e ia colaborar. Mas então eles chegavam lá pelas 5:00, 6 horas da manhã. É. Aí eu sou um pulo armado. O pai foi em cima dele. O quê? É. Por causa da correia que ele entrou, na hora que estava lá no meio, se eu não se mandou, eu vim em cima dele. Porque ele já estava justamente abrindo o tênis. O senhor foi em que ano, seu João, o senhor que colaborou lá? No retiro? É. 84. 86. Final de ano. 84, 85. Final de ano, né? É, final de ano, tá? Vamos lá, meio dobrado. Eu não lembro de usar isso, colaborar. Acabou. Já ia pela pitadeira, já. Desculpa.